lá. O Superior Tribunal de Justiça manteve a prisão preventiva do pastor Everaldo e de outras 6 pessoas investigadas em operações que apuram a existência de uma suposta organização criminosa formada no governo do Rio de Janeiro para desviar recursos e receber propinas, inclusive no sistema de saúde estadual. A defesa apresentou o pedido de relaxamento da prisão com o argumento de excesso de prazo para o oferecimento da denúncia, mas a alegação não foi reconhecida pelo colegiado. O relator considerou também o fato de que as práticas criminosas ainda vêm ocorrendo e a possibilidade de reinteração criminosa do pastor Everaldo. E a quinta turma rejeitou vários pedidos do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva para suspender o andamento ou adiar a análise do processo que envolve o triplex do Guarujá em São Paulo. A defesa alegou que não foram considerados os fatos noticiados pelo portal The Intercept, mas para o relator não foi demonstrada a ocorrência de obscuridade na decisão anterior que fixou a pena ao ex-presidente. O colegiado rejeitou também os recursos que questionavam o prejuízo ao direito de defesa em função do julgamento ser realizado por videoconferência. E a segunda sessão do STJ estabeleceu que o reembolso de despesas médico-hospitalares feitas por beneficiário de plano de saúde fora da rede credenciada só é obrigatório em situações como a inexistência ou a insuficiência de estabelecimento credenciado no local e urgência ou emergência de procedimento. Para os ministros, a limitação imposta pela lei que trata dos planos de saúde é uma garantia conferida ao contratante, inclusive quanto às coberturas básicas, e assim não se pode falar em ofensa ao princípio da proteção da confiança nas relações privadas, como foi levantado no processo em julgamento, porque o beneficiário sempre estará amparado. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!